Olá, bom dia a você, meu amigo, minha amiga, que está na cidade ou no campo acompanhando o Agro Record neste domingo, dia 15 de maio. Seja muito bem-vinda, viu? Olha só o que a gente preparou no programa de hoje para você. Goiás é destaque na produção de sorgo, é o maior produtor do Brasil. Uma das vantagens é que a cultura é mais resistente à seca e a falta de chuva prejudica o desenvolvimento do milho safrinha em Goiás. Nova estimativa da Conab aponta quebra de 11% na produção no estado. No Agro Responde de hoje, vamos falar e esclarecer a dúvida sobre o uso do soro de leite na alimentação dos animais. E olha só, hoje tem uma receita deliciosa de uma batata recheada, feita com muito amor pelo pai do cantor Lucas Led, que recebeu nossa equipe para um bom bate-papo e música animada. Você vindo com esse papo bobo, dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim, mas não é tão simples assim. Tudo isso e muito mais a partir de agora, então, você já sabe. Vem com a gente. Goiás é o maior produtor de sorgo do país. O estado responde por quase metade da produção nacional do cereal, que está entre as alternativas para o plantio da safrinha. E a vantagem em relação ao milho é que o sorgo é muito mais resistente à falta de chuva. Vamos conferir na reportagem do Gabriel Almeida. Quando o assunto é sorgo, Goiás é o número um. O estado corresponde por quase metade da produção brasileira do cereal. E foi na edição de abril do Agro em Dados que o sorgo ganhou destaque. Isso porque o produto é amplamente utilizado em rações, forragens, silagens e combustíveis. Para se ter uma ideia, o investimento no uso do sorgo na alimentação animal fica em média 25% inferior ao do milho. Mesmo assim, a Embrapa revela que o cereal alcança 95% do valor biológico do milho. Isso é uma alternativa viável para o produtor que vai calcular o custo-benefício para a sua atividade. O estado de Goiás é o maior produtor de sorgo do Brasil, que serve principalmente para alimentação animal. O estado hoje tem mais de 380 mil hectares cultivados nessa safra 21-22 como expectativa de colheita e essa expectativa de mais de 1,2 milhões de toneladas. Este valor estimado, que ultrapassa 1 milhão de toneladas, corresponde a 43,9% da produção nacional de sorgo. De acordo com a Conab, a estimativa é de uma produtividade média, que pode chegar a 3 toneladas por hectare. Os resultados representam avanços de 28,7% na produção, 1,7% na área plantada e 26,6% na produtividade, em uma comparação com a safra 2020-2021. O Agro em Dados também acompanha a evolução do valor bruto de produção da agropecuária goiana. O indicador é divulgado mensalmente pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Para o estado, a estimativa é positiva para bovinos, soja e milho em 2022. O VBP de bovinos pode chegar a 16,9 bilhões, o que representa uma alta de 0,8% em relação ao ano passado. Já o VBP da soja pode atingir 38,2 bilhões, mais 4,6%. E o do milho, 15,9 bilhões, 8,7%. O sorgo, ele utiliza o mesmo mercado que o milho, uma vez que sua utilização, sua destinação é muito semelhante ao cereal. Assim, ele segue o mercado que o milho tem evoluído. Ele é uma opção de safrinha, muito utilizados para os produtores que perdem o prazo de plantar o milho, uma vez que o sorgo ele tem uma necessidade hídrica menor que esse produto. Então, nessa necessidade onde que você tem uma dificuldade de se plantar o milho, você pode estar utilizando o sorgo como uma opção menos arriscada do que o próprio milho. E aumenta cada vez mais a liderança feminina no campo. Você vai ver agora o exemplo da Maria do Socorro, que é uma bióloga que encarou e venceu o desafio de comandar e fazer o trabalho numa fazenda prosperar, gente, e que se tornasse muito mais eficiente. Vamos conferir a história dela.
Foi uma estrada longa até aqui. Maria do Socorro chegou ao núcleo rural Taquara, em Planaltina DF, em 1986. E em 2005, se viu diante do desafio de administrar sozinha esses 18 hectares de terra. Não foi fácil, não. Para todo lado que eu olhava, só tinha dívidas. E tinha que enfrentar, tinha dívidas para pagar, tinha que sobreviver. Não tinha um salário fixo. Daí fui pegando gado de um, de outro, para ter o leite como renda. A bióloga, por formação, não hesitou. Aprendeu com cada um dos erros e se reergueu. Hoje, aos 62 anos, ela cultiva 15 hectares de milho para alimentar cerca de 100 animais e ordenha diariamente 40 vacas. É dos 600 litros de leite dia que tira a própria renda. Hoje eu já reformei casa, hoje eu já comprei trator, já paguei. Tenho outros financiamentos que a renda do leite dá para eu pagar 3 trabalhadores e administrar, mesmo sendo difícil como mulher, porque normalmente não respeitam. Mas Dona Maria não se intimida. Se não obedece, vai embora, pega reta. A maior dificuldade do campo hoje é a mão de obra. Essa coragem e tino empreendedor tem levado cada vez mais mulheres, como ela, a encarar o trabalho no campo de forma diferente daquela do passado. Quase 1 milhão de mulheres administram propriedades rurais no Brasil em cerca de 30 milhões de hectares. Os dados são do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, e se traduzem num aumento da liderança feminina no campo de mais de 44% em 11 anos. E o Distrito Federal se destaca com uma média acima do nacional. Por aqui, 6.256 mulheres estão à frente de propriedades rurais. Estamos falando de quase 33% das mais de 18.959 cadastradas pela Emater, a empresa de assistência técnica e extensão rural. A gente não tem a força de um homem. Por que que a gente vai lutar braçalmente, na ignorância? Então a gente tem que mostrar para esse mundão que a gente veio para alguma coisa. E que a mulher está dominando o mercado, isso aí é público e notório. E no que depender da disposição dessa nordestina candanga, nós mulheres vamos além. Quero melhorar a sala de ordenha, quero melhorar plantel, quero... Não parei de sonhar, na hora que eu parar de sonhar é porque está na hora de ir para o caixão. Eu não troco isso aqui pela cidade, não. De jeito nenhum. Maria do Socorro, minha amiga, você é muito forte, batalhadora, assim como você, outras mulheres. A gente já mostrou aqui, principalmente na semana do Dia Internacional da Mulher, mulheres que estão à frente de propriedades rurais, mulheres que também dividem esse trabalho com homens, sejam maridos, pais ou irmãos, e que têm prosperidade e sabem, né, lidar com essa rotina do campo e também com a administração, porque administrar uma fazenda não é só a lida diária no campo, tem a parte burocrática que é muito grande e as mulheres estão dando muito conta do recado, viu, gente? Parabéns a todas nós. Chegou a hora do quadro Senar Goiás, do campo à cidade. E do ano passado até o início de 2022, muitos produtores de leite abandonaram a atividade diante da queda do preço do produto e também a alta dos insumos. Por outro lado, aqueles que são acompanhados pela assistência técnica e gerencial do Senar Goiás conseguiram passar por essa crise. E é sobre esse assunto que a gente conversa agora com o gerente de AT&G do Senar Goiás, o Guilherme Bisinotto. Agora nós temos um reajuste de cerca de 17% no preço do litro do leite, mas os custos de produção aumentou numa proporção muito maior. Como a assistência do Senar ajuda o produtor nesse mercado tão cíclico? Guilherme, conta pra gente, por favor. Olá, Nayara. Realmente o preço do leite e a variação do preço do leite é um desafio para qualquer produtor de leite, assistido ou não pelo Senar, e principalmente pela amplitude da variação. O preço do leite sobe e cai muito no decorrer do ano, né? Então o trabalho do Senar é justamente esse, né? Identificar os gargalos dentro da propriedade, né? Todo produtor assistido passa por um diagnóstico da sua propriedade para elaborar o planejamento dessa propriedade, principalmente na questão alimentar de um rebanho leiteiro, que é o principal custo de produção dentro da atividade, né? Então os técnicos de campo do Senar avalia a propriedade, avalia a produção de volumoso. Qualquer propriedade que produz um volumoso de qualidade é o principal fator para diluir o custo de produção com alimentação. As alternativas de fornecimento de concentrado, qual que é a estratégia que o produtor pode utilizar para a alimentação do seu rebanho, visando
melhorar a sua margem, né? Independente do produtor, as margens do produtor de leite hoje do estado de Goiás e do Brasil estão margens muito apertadas. Então, o técnico de campo, o produtor, tem que estar atento nesse cenário de crise que a atividade está enfrentando para conseguir passar por ela de uma forma menos traumática possível. E, Guilherme, eu já fiquei sabendo que a meta do Senar Goiás é chegar a 90 grupos de produtores de leite assistidos até julho, totalizando aí quase 3 mil propriedades. Como as pessoas podem ter acesso a esse serviço? A nossa meta é chegar a 90 grupos de produtores de leite e 200 grupos das 8 cadeias produtivas que a gente trabalha no programa Senar Mais aqui do Senar Goiás. Então, o produtor que queira ser assistido, procure o Sindicato Rural do seu município ou nos procure diretamente aqui no Senar Goiás, que a assistência técnica está preparada com técnicos capacitados para, independente da cadeia produtiva, o produtor melhorar o cenário da sua atividade. Obrigada, viu, Guilherme, viu, produtor, meu amigo, não espera não, vai lá e pega essa oportunidade. E esse foi o quadro Senar Goiás, do campo à cidade. Primeiro intervalinho do Agro Record, já a gente vai falar sobre a falta de chuva que prejudica o desenvolvimento do milho safrinha aqui no estado. Nova estimativa da Conab aponta quebra de 11% na produção em Goiás. E já a gente tem uma receita de uma batata deliciosa e eu vou te contar, além da receita, você já sabe que tem, né? Música boa, então não sai daí, viu? Já chama os amigos, a família, o Agro Record volta já. Dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim, mas não é tão... Voltamos com o Agro Record, a gente falei que era rapidinho, agora a gente fala sobre a produção de grãos no país e aqui no estado também. O último levantamento da Conab, da safra 2021-2022, prevê uma produção total de 271.800.000 toneladas de grãos em todo o país. Isso representa um aumento de 6,4% se comparado com a safra passada. Os dados estão publicados no 8º levantamento dessa safra, divulgados na última quinta-feira. O resultado também apresenta um ganho de 2,5 milhões de toneladas quando comparado com a estimativa publicada no mês passado. Essa melhora na produção é explicada pela maior área plantada de milho, segundo a safra, em várias regiões do país, além do melhor desenvolvimento no final do ciclo das lavouras. No caso de Goiás, o aumento ocorreu principalmente na produção de soja. De acordo com o levantamento, o estado ultrapassou 16 milhões de toneladas, o que representa uma safra recorde do grão. Já no caso do milho, a previsão de aumento se deve mais à área plantada, já que o desenvolvimento da cultura ainda depende das condições climáticas até a colheita. E a falta de chuva, gente, já provoca quebra na produção de milho safrinha. No sudoeste do estado, os produtores estão muito preocupados. A quebra em algumas lavouras já chega a 30% na região. E segundo essa nova estimativa de safra da Conab, houve uma redução de 11% na produção de milho aqui no estado, se comparado com a previsão anterior. A Renata é produtora rural e plantou nos 1.500 hectares desta propriedade o milho segunda safra. O plantio por aqui foi feito entre 18 de janeiro e 3 de março, com ótimas expectativas de colheita. Mas a falta de chuva significativa na região sudoeste de Goiás derrubou em 30% a produtividade. A gente esperava produzir uma média de sacas de em torno de 145, 140 sacas. Com a falta de chuva que nós tivemos agora nos últimos dias, que praticamente vão fazer 25 dias que nós não temos chuvas aqui na minha região, nós praticamente vamos cair para umas 100 sacas, que é uma previsão que a gente está na expectativa, né, pelo menos. Que isso aí daria uma redução para nós de 30% da nossa produção. A situação, é claro, preocupa a produtora, que investiu pesado na safrinha. Sem expectativas de conseguir reverter o cenário, a saída vai ser adiantar a colheita para não contabilizar ainda mais prejuízos. De acordo com o tempo que está, com essa seca que a gente está, talvez adiante um pouco.
porque acaba que o milho vai secando e tem até a probabilidade, talvez, do milho começar a cair. Então, a gente tem que entrar colhendo antes. O Silomar vive a mesma situação. Em fase de enchimento dos grãos, os prejuízos da safrinha do milho, e no caso dele, também do sorgo, já são contabilizados. Então, já estou com veranico aqui já há aproximadamente 40 dias e pegou minha cultura, né, o milho, que está na fase de enchimento de grãos, o sorgo aqui que está também na fase de enchimento de grãos. Então eu já estimo aqui em casa perdas já superiores a 30%, né? Tinha previsão aqui de produzir 120 sacas de milho. Hoje eu acredito que não produza nem 90 sacas por hectare. E sorgo, a gente estava esperando a produtividade de 60 sacas. Eu acredito que não dá 40 sacas por hectare. Então, se continuar essa falta de chuvas, os prejuízos ainda poderão ser maiores. Então, custo muito elevado das lavouras, né? Então, é muito ruim para a gente aqui. A margem de lucro da gente estaria, como se diz, na ponta da espiga aqui, né? O Fernando é engenheiro agrônomo e explica que é possível criar estratégias para amenizar os prejuízos nas lavouras. Mas ele diz que é impossível produzir sem o apoio da água. Algumas estratégias são adotadas para amenizar essas perdas. Uma delas é o uso de corretivos no solo, né, como calcário, gesso, que promovem um enraizamento mais robusto da cultura. O próprio plantio direto, a manutenção da palhada, para aumentar a matéria orgânica, aumentar a retenção de água no sistema. O uso de nutriente macro, micro, de forma equilibrada e racional. Essas espigas aqui, elas são um grande exemplo de uma produção prejudicada pela falta de chuva nas lavouras. Isso porque, se a gente fizer um comparativo com uma espiga que o Fernando está segurando aqui, que ela foi plantada com 30 dias de antecedência, essa diferença, ela é visível. Fernando, a pergunta que não quer calar: se a gente tiver uma chuva significativa a partir de hoje, essa espiga aqui prejudicada, ela consegue chegar próximo dessa daí? Gabriel, não vai conseguir chegar. Por mais que a chuva venha e aumente os níveis de água no solo, essas espigas aqui já foram prejudicadas durante o processo de florescimento, início de enchimento de grão, faltou água e agora se recuperar é muito difícil. Se estabelecer os níveis de água que a planta precisa, dificilmente essa espiga aqui vai conseguir chegar a 70% de desenvolvimento dessa espiga aqui. Isso reflete na produtividade, com certeza, então o produtor tem prejuízos. Com certeza. Além do número de grãos, além do peso de grãos, o número de fileiras também ficou prejudicado. Este climatologista explica que o período chuvoso, que vai de outubro a março, foi bem positivo para as lavouras goianas e diz qual seria o cenário ideal para que o milho se desenvolvesse de forma satisfatória. No mês de abril, que é o período de transição, era esperado 100 milímetros e choveu apenas 54. E esse período coincide, na maioria das vezes, com a cultura que está no campo, que é o milho safrinha, coincide com a fase de enchimento do grão, que é uma época, um período em que a planta tem a maior demanda hídrica, que chega de 7 a 8 milímetros. Ou seja, 7 a 8 milímetros no acumulado de um mês, ela precisar de pelo menos aí de 150 a 200 milímetros para poder atender a sua necessidade hídrica. Isso não aconteceu. Como consequência, tem o fechamento dos estômatos, ela tem uma menor transpiração, menor assimilação de dióxido de carbono, reduz a absorção de radiação solar, causa um murchamento das folhas e a consequência disso é queda de produtividade. Por falar em queda de produtividade, a produção do milho safrinha em Goiás deve chegar aos 9,39 milhões de toneladas. Quebra de 1,16 milhão de toneladas e que representa 11% a menos do que a última estimativa. Goiás e Mato Grosso foram os primeiros estados que tiveram esse corte. A gente tem bom desenvolvimento das lavouras no Paraná e no Mato Grosso do Sul, que um pouco compensou essa queda aqui em Goiás. Então, nesse momento, a gente não espera que os preços reajam. Porém, temos que ficar atento, porque a gente sabe que as lavouras ainda vão ter um grande período de desenvolvimento, maio, junho, e qualquer corte na estimativa de produção nesses estados que tiveram, nesse momento, boa produção, pode afetar diretamente os preços. Pois é, e se o produtor ele tem prejuízo, a população também tem, de certa forma, a longo prazo. Porque a gente já explicou aqui no Agro Record que é uma cadeia. O milho,
que tem uma demanda aumentada, principalmente por conta da guerra na Ucrânia. A gente já te explicou que a Ucrânia é um país que produz milho, mas está fora do cenário por conta dessa guerra. Acaba aumentando a demanda e o país não dá conta de oferecer o melhor grão. Você viu ali a diferença da espiga quando se tem o período correto da chuva, a expectativa aumentada, como que ela fica, né? Diferente daquela outra espiga que quase não tem ali uma cor mais viva, não tem, né, o crescimento adequado. Isso prejudica o mercado, prejudica a venda desse grão, o valor acaba baixando e, claro, aumenta o preço dos insumos, né, dos animais, suinocultura, avicultura, a bovinocultura também. E tudo acaba refletindo, infelizmente, no nosso bolso. Mas vamos torcer para esse cenário climático melhorar. E essa semana até que deu uma chuvinha lá na região sudoeste. Recebemos essas imagens da chuva entre Montevidéu e Porá. Foram enviadas pelo Henrique, que mora e trabalha na região. E nós, claro, procuramos o gerente do Centro de Informações Meteorológicas de Goiás, o André Amorim, para saber sobre a previsão para os próximos dias. E aí, gente, será que tem notícia animadora para os produtores? Vamos ver o que o André diz, então? Conta pra gente, André. O tempo seco no estado de Goiás realmente tem tirado o sono de muito produtor rural. Infelizmente, nós tivemos nesse ano, por conta do efeito Laninha e outros fenômenos atmosféricos que ocorreram, então nós tivemos uma redução drástica nas chuvas no mês de março e, consequentemente, também no mês de abril. Nem se fala o mês de abril, né? Realmente chuvas muito abaixo da climatologia. Então nós tivemos uma seca mais prematura durante esse ano, né? Nesse período de março, abril, nossa seca começou um pouquinho lá atrás. Mas agora iniciamos maio e maio, climatologicamente, já dá início ao nosso período de estiagem. E realmente não estamos esperando grandes volumes de chuva. Então as chuvas caem em áreas isoladas e chuvas com baixo volume. Essas são as nossas expectativas, segundo os nossos modelos de previsão. E agora, para a semana que vem, já aproveitando aqui, dando uma palhinha aqui, já para o produtor rural e já ir se preparando. Estamos, sim, com as nossas análises de modelo, apontando para uma queda bruta, uma queda bem acentuada nas temperaturas, temperaturas mínimas aqui no estado de Goiás. E também com possibilidade de geada. E isso deve ocorrer por volta da quarta-feira para quinta. Mas estaremos aqui trazendo as atualizações. Cuidado que geada realmente já está seco as plantas, então a geada vem aí prejudicar ainda mais essa situação. Pois é, a próxima semana promete aí então frio recorde, gente. Se cuida. Põe aquele agasalho quentinho, porque, por exemplo, aqui em Goiânia pode chegar a 5 graus. Já pensou? Goiânia fazer 5 graus, gente? Os termômetros marcarem 5 graus é muito frio. E, claro, se você tiver agasalho, coberta sobrando, doe para quem precisa mais. E vamos torcer para essa geada não provocar muitos danos aí aos produtores, muitos prejuízos aos produtores e que não venha com tanta intensidade. Afinal de contas, é previsão, né? Previsão do tempo. E agora, bora falar de oportunidades para você que está aí esperando se recolocar no mercado de trabalho? Vamos aos cursos oferecidos pelo Senar Goiás. Tem curso online de recuperação de pastagens degradadas, carga horária de 20 horas, matrículas até o dia 30 de maio, informações pelo site ead.senargo.org.br. Entre os cursos presenciais, o Senar oferece o de Finanças e Investimentos no Agronegócio. Esse curso é bom. Esse curso vai ser realizado em Anápolis do dia 19 ao dia 21 de maio. Informações no Sindicato Rural de Anápolis. Curso de inseminação artificial de bovinos de corte na cidade de Goiás. Isso acontece, esse curso, entre os dias 23 e 27 de maio. Informações no Sindicato Rural de Goiás. E o agronegócio já criou mais de 7.200 vagas formais de emprego em 2022, isso só aqui no nosso estado. Veja na reportagem da Delúcia Marques. Os dados foram divulgados pelo Ministério do Trabalho e Previdência. De acordo com o levantamento, houve mais de 21 mil admissões no primeiro trimestre e 14.190 desligamentos no período. Com esse resultado, a agropecuária é o segundo setor que mais criou postos de trabalho em Goiás em 2022, atrás apenas do segmento de serviços. Somente no mês de março foram 1.300 novas vagas criadas no estado. Destaque para as atividades de produção de lavouras temporárias,
horticultura e floricultura. Já no primeiro trimestre de 2022, os segmentos que mais contribuíram para a contratação de mão de obra formal no agro foram de produção de lavouras temporárias, com 4.105 vagas, e atividades de apoio à agricultura e à pecuária, com mais de 2 mil empregos. Goiás vem se destacando a cunho nacional no agronegócio. E nada mais justo que a oportunização de empregos, de novas oportunidades, para quem realmente necessita nesse momento pós-pandemia. Desde o início de janeiro, com a colheita da soja e início da safrinha na colheita de milho, sorgo, girassol, dentre outras culturas temporárias, como as hortaliças, as floriculturas, as flores, Goiás tem aumentado em relação ao ano passado, no mesmo período, cerca de 25%, transformando a vida de aproximadamente 7.200 pessoas, injetando dinheiro na economia local e fazendo com que essas pessoas circulam financeiramente dentro do próprio território do estado de Goiás. Isso faz com que a economia local se fortaleça, se solidifique e também transforme a vida dessas pessoas, garantindo uma boa qualidade de vida, a oportunidade de colocar o alimento na casa. Vale lembrar que Goiás está em primeiro lugar entre os estados da região centro-oeste que mais criaram postos de trabalho no acumulado do ano, que vai de janeiro a março. Viu aí, né, gente? O agro não para e tem, ó, muita oportunidade, muito emprego sobrando. Então, a gente trouxe ainda há pouco os cursos oferecidos pelo Senar. Vai lá e agarra essa oportunidade, se qualifica, viu, para poder entrar nesse mercado de trabalho. E, gente, olha só que curioso. Você vai ver agora um galo que manda muito bem, sabe no quê? No futebol, isso mesmo. Ele gosta tanto de jogar que não tem um tempo ruim para ele, não. Olha só esse vídeo dele correndo atrás da bola. E quando alguém faz o passe, ele não deixa escapar, não, viu? Olha, o bichinho joga melhor que muita gente por aí. Inclusive, melhor que eu não jogo nada, né? Mas conheço também uns ali em cima, que eu acho que esse galo tá jogando melhor, viu? E aí, joga melhor que você aí de casa também? Esse galo jogador, se a Europa vê esse talento, já pega pra eles ali. Olha só que habilidade. E vai correndo, vai com tudo. Tem gingada, esse galo tem gingada. Será que é brasileiro, gente? É galo brasileiro? Hein? Tá jogando até muito melhor que alguns jogadores aí, hein? Tá calada, né? Pra não ter atrito com o povo do futebol. Mas sucesso, tá fazendo sucesso, pelo menos na internet. Gostei. O povo, claro, vai aproveitando pra brincar, a criançada aí junto também pra brincar com um galo jogador de futebol. É mole ou que mais? Gente, mais um intervalinho do Agro Record. Daqui a pouco, será que o soro descartado durante a fabricação de queijo pode ser usado para tratar o gado? E aí? A gente tem essa dúvida aqui e a gente vai responder já já, viu? E hoje, claro, tem uma receita deliciosa de batata. Eu provei, tá bom demais, gente. Feita pelo pai do cantor Lucas Led, que recebeu a nossa equipe para o bom bate-papo. E claro, né? Música muito animada aí pro seu domingo, é já já. Mas não é tão simples assim. Estamos de volta com o Agro Record e daqui a pouquinho tem aquela receita deliciosa e boa música, claro, né? Já para animar o seu domingo, então não sai daí, viu? Chegou a hora da gente falar das cotações. Vamos começar pela arroba do boi, que está sendo vendida em média a R$ 278,12 em Cidade Ocidental e R$ 283,25 em Goiânia. A variação da semana é negativa, de 0,23%. A saca de 60 quilos do milho está sendo vendida em média por R$ 79,00 em Indiara e R$ 77,80 em Montes Claros de Goiás. A variação também é negativa de 1%. E chegou a hora daquele quadro que você sabe que eu adoro porque tem a sua participação. É a hora do nosso quadro Agro Responde. O
O soro retirado do leite durante a fabricação de mussarela pode ser usado na alimentação do gado? E aí, será? Essa dúvida é do seu João Pereira, de Professor Jamil. Vamos ver o vídeo que ele mandou para a gente. Bom dia, pessoal do Agro Record. Gostaria que tirasse uma dúvida minha. É que o laticínio aqui está descartando um soro e que eles fazem a mussarela e retira a ricota também. Imagino eu que fica muito fino. Estava olhando aqui, não sei se ainda tem alguma proteína para me dar para o gado e se eu poderia colocar uma casquinha de soja aqui para poder incentivar o gado a beber. Tira minha dúvida aí, por favor. Seu João, seu pedido é uma ordem aqui para a gente. Afinal de contas, não está dando para desperdiçar nada, né? Com o aumento de tudo. Claro que a gente foi atrás dessa resposta. Para quem tem dúvida também, tirar essa dúvida, não só do seu João, para quem tem mais dúvidas sobre isso, a gente conversou com a zootecnista e doutora na área de alimentação de bovinos, a Cibele Figueiredo. Vamos ver o que ela disse para a gente. Respondendo a pergunta do senhor, seu João, em relação ao uso do soro de leite para alimentação de bovinos, eu quero trazer aqui três reflexões para o senhor. A primeira delas é em relação à quantidade de matéria seca que existe no soro do leite, que é uma quantidade muito baixa, né, em torno de 7%, ou seja, tem um volume de água muito alto e os nutrientes que estão contidos lá, vamos dar o exemplo aqui da proteína, está em torno de 0,3% a 0,7%. Já é uma concentração baixa, ainda mais com esse volume de água, vai inibir o animal de consumir a quantidade de nutriente que ele precisa para produzir. Em relação à mistura desse soro de leite com algum outro ingrediente, nós não recomendamos, porque se torna aquele conceito de sopão. Sopão também cai no mesmo conceito do primeiro ponto que eu levantei para o senhor. E o terceiro ponto é que esse resíduo, né, do soro do leite proveniente lá dos laticínios, ele vem com a concentração de sódio bastante elevada. E isso inibe o consumo de minerais pelos animais lá quando o senhor fornece um posto separado. Então, de qualquer forma, eu não vou dizer para o senhor que o senhor não deve fazer ou não, mas eu quero trazer para o senhor essas reflexões para o senhor ver se vale a pena ou não utilizar esse produto para os seus animais. Grande abraço. Obrigada, viu, Cibele? Viu aí, né, seu João? Não funciona. Por quê? Porque vai encher a barriga desse gado e ele não vai comer os nutrientes que ele devia comer, né? Então, ou seja, você tem que descartar porque não tem nutriente suficiente, tem muita água nesse soro. Então, fica aí respondido para o senhor, seu João, e para outras pessoas também que tinham a mesma dúvida. E se você aí que está assistindo a gente tem dúvidas sobre algum problema aí na sua lavoura, na sua fazenda, sítio, ou até mesmo em casa, aquela plantação pequenininha, quer saber as dicas? Traz aqui para a gente que a gente corre atrás para responder, viu? Grava um vídeo, tira uma foto de preferência na horizontal que fica melhor aqui. Esse foi o nosso quadro Agro Responde. Olha, e chegou a hora mais gostosa e animada aqui do nosso programa. Eu estou adorando muito. Quem sabe aí um dia eu não vou ver uma receita feita por você, hein? Hoje a gente vai mostrar o trabalho do cantor que tem conquistado espaço na música sertaneja moderna. E vamos mostrar também a comida preferida dele e que é preparada pelo próprio pai, ou seja, aquela comidinha com muito amor, né? Vem com a gente assistir. De novo, você vindo com esse papo bobo, dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim. Mas não é tão simples assim. Gente, olha com quem que eu estou. Ele dispensa apresentações, né, gente? Você já conhece, principalmente aqui da telinha da Record, Lucas Led, que abriu a porta da casa dele para receber a gente. Tudo bem, Lucas? Sejam bem-vindos mais uma vez. Vocês já são de casa também, viu, gente? Vocês ficam à vontade. Hoje nós vamos comer e cantar moda boa, né? Tem coisa melhor? Não tem, viu? Isso mesmo. Hoje a gente vai ouvir uma moda boa aqui com o Lucas e vamos aprender a fazer um dos pratos preferidos dele. Qual é o prato preferido?
Eu tenho um prato que desde pequenininho meu pai faz pra gente, que ele trabalhava fora, na Europa, fazendo esse prato também. Então é uma coisa assim que é bem familiar mesmo. Todo mundo da minha família ama quando a gente se reúne para comer essa batata inglesa. Se você gosta, já sabe, né? Pega o caderninho para fazer a receita, porque a do meu pai é a melhor do mundo. Viu, gente? Além de ser o prato preferido do Lucas, claro que tem aquela pitadinha de amor, porque é feito pelo pai, né? Então, você já põe o seu pai, a sua mãe, o pessoal aí de casa para fazer. Mas calma, que antes da receita, a gente quer ouvir você mais um pouquinho, hein, Lucas? E aí, essa retomada dos shows, a gente voltando com tudo, pós-pandemia, foi tão difícil, mas você foi um dos primeiros artistas a voltar com shows, fez turnê internacional. E esse retorno, você vê aqui no Brasil a coisa voltando a acontecer? Vocês cobriram, né, minha turnê internacional, que fiz antes de acabar essa pandemia. Na verdade, já estavam melhorando as coisas, né? Então eu tive que passar 15 dias ali no México para fazer uma quarenteninha. Fui para os Estados Unidos, 14 shows, foi bem legal. E quando voltei, eu fiquei com o coração cheio de alegria, porque eu vi que as coisas voltaram com tudo. Agora é só trabalhar, só correr atrás aí, lançar música boa para vocês. Inclusive, antes da pandemia, eu escrevi uma pro Gustavo Lima, que tá bombando até hoje, chama Eu Não Iria. Vou fazer um pedacinho pra vocês, ó. Bora lá. De novo, você vindo com esse papo bobo, dizendo que quer terminar, que acabou, é o fim. Mas não é tão simples assim. Você me xinga e joga tudo fora. Não tá nem aí pra nossa história. Melhor você pensar direito agora. Se sair por essa porta não vai mais voltar. E guarda o conselho que eu vou te dar. Se fosse você não iria. Não dá pra esquecer. E quanto mais distante, mas seu coração vai me querer. Eu não iria, melhor ficar aqui. Chegando em casa vai se arrepender e vai voltar pra mim. Eu não iria. Mas agora a gente vai aprender receita? E se for, eu não como batata. Esse aqui é meu paizão, todo mundo que tá aqui na minha vida, já ama, já meus amigos, tudo admira, fala, cara, queria ter um pai igual esse seu. Paizão mesmo, apoia nos sonhos, apoia nas duras também, briga muito comigo, mas faz a batata que eu amo, então tá perdoado, tá tudo certo. Vamos lá pros ingredientes, pega o papel e a caneta e anota aí. Uma batata inteira com casca, patinho moído, ovos cozido, maionese, manteiga, queijo ralado, molho de tomate, cebola, milho, pepino, tomate e atum. Sal e tempero a gosto. Chegou a hora de preparar a batata. Tem que começar por ela, né, Ué? Isso. A gente procurou uma batata maior, mas a gente não encontrou. Mas a primeira providência é lavar a batata, né? A gente deixa ela tirar todas. Mas o ideal seria uma batata bem grande. E esses machucadinhos da batata, lá na Europa não tinha, né? Porque são batatas importadas. Mas a gente retira esses maiores, esses machucadinhos maiores. Alguns furos, porque ela pode explodir no forno. Então, você furando, não acontece isso, né? Já lavada, já leva ela ao forno. É a primeira coisa a fazer, porque o resto é fácil. E não coloca nada. Antes, nada. Só não põe coloca ela nada. Mesmo. Vamos mostrar aqui como que tá no forno, porque o seu Wellington já deixou algumas batatas aqui, porque ele disse que o Lucas gosta de comer, então vai pelo menos mais três dessas, viu? Então ele já preparou bastante. E aí você deixa desse jeito. Não precisa nem colocar, mas pode, se a pessoa sentir mais segura, o Wellington colocar, por exemplo, numa travessa. Não. Não, tem que ser porque assim. Porque ela tem que assar de baixo. E em cima, colocando alguma coisa, ela não assa. Quantos minutos, assim? Olha, essas aqui eu deixei, no caso são 10, eu deixei 60 minutos a 180 graus. Não precisa mais que isso. E ela vai ficar crocante, que é a casca crocante.
Enquanto a batata assa, a gente vai preparar os recheios, daqueles três ingredientes que a gente colocou para você. Começa por qual, Wellington? É, eu vou fazer a carne, né? O alho, né? Meia colherzinha de alho, porque é um quilo de carne, né? Carne normal, do jeito que a pessoa gosta. E um tempero que é um tempero que aqui em Goiânia não tem, eu compro em Aruanã. Mas é um tempero especial. Também meia colher. Para um quilo de carne, meia colher basta. Um pouco de azeite. E cebola. E agora o Wellington vai refogar essa carne para fazer um dos recheios. Enquanto ele faz esse primeiro recheio, que é o de carne moída, vamos com mais moda, Lucas, e vamos fazer uma homenagem para o seu pai, ele merece, né? Tá cozinhando aí para a gente, três recheios, olha só, qual que ele mais gosta? Tem uma que a gente sempre faz no show, quando a batata tá assando, sabe? O trem tá pegando fogo, você falou ali, eu lembrei, chama Desandei de Novo, essa é muito boa, ele gosta pra caramba. Olha, eu nem queria e desandei de novo. Minha véia preocupada ligando pro povo. Minha mina xaropando, não sabe onde eu tô. Eu tenho beijo dela, mas quero outro amor. Não sigo a rotina, quero é mais champanhe pra estourar com essas meninas. Daqui a pouco a gente vai de moda. Ele prometeu que vai tocar uma, aquela que machuca, sabe, que dói na alma. Mas antes, você tá sentindo esse cheirinho? Já tô com fome, gente. Vocês já comeram aí? Como é que tá a barriga aí? A minha aqui, ó. Dá pra ouvir, ó. Se botar o microfone aqui, ouve. Olha, o cheiro tá maravilhoso. Vamos chegar junto aqui do Wellington pra saber em que pé tá, né? É. O primeiro já foi, Wellington? Como que tá aí essa preparação? A carne tá preparando ali já, já tá. Agora, você vai o mais segundo. Simples, né? Que é o... A maionese, de todos, é o mais simples, mas é o mais gostoso em cima da carne. Fica uma maravilha. Já tá pronto pra... Já? Mais cobrir. Um salzinho, um tempero? Não. Não, porque a carne é... O tempero da comida é a carne. Tá certo. É. Vamos lá. Então, um dos acompanhamentos, pronto, então. Tá pronto. Quero chamar o seu outro filho. Passou aqui, achou que ia passar despercebido. Negativa, que ninguém passa despercebido. E aí, Diogo, tudo bom? Eu vim filar boia, né? O famoso filar boia. Mas cheguei aqui, vocês estão tudo aqui, vou ter que cantar, né? Não, mas pra filar boia, eu sei que é a sua casa, é a casa do seu pai, mas as regras a gente vai editar aqui, né? Tem que pagar a conta, tem que cantar. Aquele sucesso que todo mundo te encontra e fala assim, ah, não, por favor, gente, vamos lembrar os velhos tempos, vamos cantar aquela, pode ser? Quem lembra dessa aqui, ó, gente, ó. Louca, louquinha, dá empinadinha, uma agachadinha, você tá soltinha, tu tá louca, hein? Quem mexe com música não tem jeito de mexer com outra coisa. Tanto é que eu parei de cantar, mas eu tenho um estúdio de gravação, eu mexo com vídeo, então não tem jeito. E tá aí do lado do irmão também, né, sempre. É, tamo aqui. Gente, agora vamos lá, porque, ó... Seu pai, hein? Já tá pronto? Vamos ver como que é a preparação do terceiro acompanhamento, que é o atum, né, Ué? Também é simples, né? É uma saladinha de atum, muito pouca cebola, tomate e o pepino. Você só mistura eles e vem com o atum. Na hora que tiver misturadinho, bem misturadinho, só joga um pouquinho de milho em cima, só para dar uma corzinha. Agora, Wellington, tem algum segredo, alguma dica? Tem que ficar olhando ali no forno para ver o ponto dessa batata ou não? Ou virar a batata? Tem que ver o ponto. Não precisa virar a batata, se você colocar ela na grade. Não precisa virar. Gente, vamos então com aquela moda, mas antes eu vou chamar o seu Wellington para participar. Vamos deixar ele pedir a moda, aquela que toca no coração, que dói na alma, que dói na cabeça também, sabe aquela que dói na cabeça? Eu morro de medo quando ele pede as músicas, ele só pede as mais altas. Qual que é? É João Mineiro e Marciano. Muito prazer em revê-la, você está bonita. Muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores, declamo teu nome. Mesmo os meus dedos me traem, discam seu telefone.
Canta junto de casa, vai. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Seu amor ainda é tudo, tudo daquele momento até hoje esperei você. Naquele maldito momento até hoje só você. Nossa, gente, é... aí, doeu lá no coração. Na verdade, eu gosto só não dos sofre, modão. Não sofre, não. Facada igual a batata, assim, ó. Sofre, não. Vamos cozinhar pra passar. Por fim, põe um tomatinho, né? Aí, aqui já tá ok. Gente, 60 minutos depois, batata pronta, chegou a hora de montar, né, Wellington? Hora de tem montar. Tem segredo, você vai ter que contar esse segredo dessa montagem pra gente, pro pessoal. É o corte da batata, ela tem que formar um copo sem quebrar. Às vezes quebra, né? Mas se quebrar, ideia, você mistura tudo e aproveita. Mas o ideal é montar um copo, que ela é o prato. O prato, na verdade, é a batata. Porque você tem que ficar servindo o tempo todo. Acabou os ingredientes, serve novamente. Eu tenho que abrir, não posso abrir da ponta até a ponta. Tem que abrir do meio até o meio só. Senão ela quebra. Ela quebra. Você coloca um garfinho de manteiga e mexe ela bastante. Aí vem com queijo. Que já vai derretendo, né? É, vem com queijo. Deixa eu pegar outro garfo aqui. Vem com queijo. Ralado. Tem que ser mussarela? É mussarela, porque vai derreter, ele praticamente some aqui, sabe? Ó. Como tá bem quente. Aí agora o Lucas coloca os recheios. Qual que é o preferido, Lucas? A carne aqui. Gente, esse cheirinho tá muito bom, também. Tá? Você já conhece, né? É. Gente, vocês vão se surpreender, de verdade. Aí. Vocês estão convidados, sabe que vem todo mundo aqui em casa comer batata. Brincadeira. Agora. Olha que o pessoal vai bater aqui. Aí põe por cima o ovo. O ovo, um queijinho, né? Esse aqui é um dia de muita fome, viu? É. Você não vai pôr a outra salada, não? E as saladas? Você gosta daquela outra? As saladas são a gosto, mas... Geralmente eu não ponho muitas, eu vou botar um pouquinho aqui pra mostrar pra vocês, tanto que fica bonito. Um milhozinho. É quase um x-tudo de batata? Um x-tudo. Nossa, é uma delícia, gente. Eu venho na beirada, pego aqui assim e vral. É, tem que aprender a comer ela aí. Viu, gente? É uma refeição. Olha o tamanho dessa batata. E ele ainda repete, viu? Porque se aproveitando o copinho, você vai colocando mais acompanhamento até desistir. Até acabar a batata. É. Servidos, faz aí, conta pra gente, manda a receitinha como ficou, manda a sua foto, né? Pra como que ficou essa batata. Fica nós lá pra... Marca a gente, viu? Então vamos lá, eu também vou provar. Também é vou isso, provar, agora né? Eu vou fazer a sua. É, eu não corto tudo, porque pra ela não quebrar toda, aí eu venho e quebro ela. Tanto de queijo, hoje eu não almoço, mentira, almoço sim. Não almoça não. Se você almoçar, você me conta, mas você não vai almoçar, certeza. A gente conhece isso aqui. Obrigada, gente. Vamos terminar com música? Quer, porque quer te esquecer, mas sabe que não consegue viver sem minha boca colada na sua. Tá tentando achar outro na rua. Que tolice a sua! Você já beijou fulano, ciclano, beltrano, e ainda continua me amando, falando que já me esqueceu. Você já beijou fulano, ciclano, beltrano, e ainda continua me amando, falando
já me esqueceu. Beija mais que ainda não convenceu. Obrigado, meu povo. Obrigada, família aí do Lucas Led, que recebeu a gente. E foram tão agradáveis, gentis. E olha só, você pegou aquela dica, né, do copinho na hora de cortar ali a batata, para não ir até o final, para poder virar um copinho. Gente, eu vou te falar, é muito gostosa. Muito gostosa mesmo. Faz aí em casa, manda foto pra gente aqui no Agro Record, viu? E olha, nosso programa vai chegando ao fim. Muito obrigada pela sua companhia, pela sua participação. Continua participando sempre com a gente. Afinal de contas, a gente faz o Agro Record, é pra você aí do outro lado. Um excelente domingo e curta muito a sua semana, viu? Com responsabilidade. Tchau! É terminar que acabou, é o fim. Mas não é tão simples assim. Louca, louquinha, dá empinadinha, uma agachadinha. Você tá soltinha, tu tá louca, hein?